Oi, gente, estamos aqui novamente. O que é que nós vamos hoje? Uma lasanha de berinjela. Vocês conhecem, né? Só que a minha diferença é que eu tentei já fazer aquela berinjela que não é frita, mas eu não gostei do sabor que ficou. Então a minha sempre será frita. Então, bora aqui? Ó, bora aqui? Vamos lá. Eu vou mostrar para vocês já o que eu já comecei. Aqui minha carne moída já pronta. A carne moída nós todos sabemos fazer, né, gente? Olha aqui. É só refogar a carne moída. E vamos lá. Refogadinha. Vocês lembram que eu fiz extrato de tomate? Ó, eu vou usar ele aqui hoje. Já usei a metade, agora vou usar a outra metade. E também tomate pelado. Aqui, ó, meus tomates pelados. Tava tudo congeladinho. Agora eu vou usar novamente. Tá aqui. E agora, botar um bocadinho de água. Água. E deixar ferver. Certo? Depois a carne moída fritinha, então eu venho com os molhos. Agora, se tiver os molhos de sachê, tudo bem também. É a hora de colocar, tá? E deixar aqui. E nós vamos para outra coisa agora. Então vamos deixar aqui, vou passar para outra coisa. Agora aqui de novo. Ui! Então, enquanto o meu molho tá fazendo lá, eu vou usar aqui uma xícara de farinha de trigo, meia xícara de amido de milho, uma pitada de sal, ó, uma pitada de sal, e uma pitadinha de pimenta do reino. Eilo. Agora eu tenho. Será que eu tenho que pegar uma colher, gente? Peguei. Agora eu tenho aqui 2 xícaras de água. Então a gente vai começar jogando água e mexendo, pra não encaroçar. Vamos ver se 2 xícaras dá. Se não der, a gente volta. Mas que vai dar, sim. Tá vendo? Mexendo. Mais um bocadinho. Que a farinha de trigo é doida pra encaroçar, né, gente? E por sinal encaroçou. Peraí que eu preciso pegar um batedor. Vamos ver. Vai enrolar. Agora vocês esperam um bocadinho aí que eu vou pegar um batedor, tá? Um minutinho, só pra mim deixar ela bem lisinha, tirar esses carocinhos. Um minuto. Aqui, gente, eu achei que ia ser pouco e eu coloquei mais um pouquinho de farinha de trigo, meia xícara de farinha de trigo e 1/4 de farinha não, de amido de milho, tá? Porque eu achei que ia ser pouco pra 2 berinjelas. Aí vocês vão fazendo de acordo com o que vocês acham. É só duplicar. Agora já acho que já tá bom. Viram? Essa é a consistência dele. Agora tiramos isso. Vamos para outra parte. Opa! Eles. E as 2 berinjelas. 2 berinjelas. Agora a gente vai picá-las. Um pedacinho. Tá lavada, tá, gente? Bonitinho. Até pra ver que tem água, né? A gente vai jogar ali, ó. Já mostro pra vocês. E picando. Eu vou parar aqui porque eu vou picar tudo e depois eu volto mostrando pra vocês, ó, onde eu estou pronto. Tá vendo? Já volto. Aguardem aí de novo. Olha, gente, como tá meu molho. Agora eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Ó, eu não quero ele assim, tá?
Assim tá maravilhoso com a macarronada, mas não. Eu preciso dele muito líquido. Pera aí. Aqui, ó. Preciso dele muito líquido, ó. Mais aguinha. Dá mais uma fervida e eu desligo. É isso. Agora eu vou virar vocês um pouquinho pra cá. Vamos ver se eu consigo. Aqui. Estão vendo? Então. Agora nós vamos com a berinjela. Com a berinjela. Aqui, passadinha já no molinho. E agora a gente começa a fritura. Vamos ver se tá boa. Tá lá. E é isso, eu vou continuar aplicando aqui e vou mostrando o processo pra vocês. Que agora já começa a montagem. Aí eu preciso mostrar mais uma coisinha. Pera aí um minuto. Aqui, ó. Aqui eu ralei 350 gramas de mussarela. E aqui 200 gramas de presunto. Vocês precisam usar a mesma coisa que eu usei? Não necessariamente. Só que vocês podem fazer o que vocês conseguirem comprar. E vai fazendo as camadas, que vai dar certo do mesmo jeito. Que é, depende das condições, tá bom? Então, vamos ao nosso processo. Aqui, olha, eu tô com o meu molho bem líquido, ó. Pus bastante líquido mesmo. Daquela hora que vocês viram, aqui, ó. Ó. Ui! Acidente. Agora, eu tenho berinjela já aqui. Então, vamos começar o processo. Gente, eu faço na panela, tá? Porque meu forno subiu. Subiu, cantou pra subir. E tô esperando vocês se inscreverem no canal pra eu poder comprar um forno. Se vocês se inscreverem, eu agradeço. Porque aí o YouTube paga um forno pra mim. Aqui, ó, pus um pouco de molho. Agora a gente vem com as berinjelas fritas. Já fritinhas. E se vocês quiserem também usar essa berinjela só de mistura, sem fazer a lasanha, fica tão bom quanto. Porque vocês viram que elas ficam bem sequinhas, ó. Escuta o barulhinho, ó. Tá vendo? Não tem óleo nenhum. Tá vendo aqui? Continuando. Agora a gente vem com o presunto que eu já mostrei pra vocês já hoje. Vai ser camadas, tá, gente? Então aqui é a primeira camada. Vamos lá? Agora o queijo. Caiu até fora aqui. Queijo, ok. Agora eu tenho que virar essa berinjela. Vou virar até vocês um pouquinho aqui pra ver eu virar. Eu mexer na berinjela. Tá aqui, ó. Tá vendo? Ó. Tá até grudando já. Olha. Ficou escurinha. Escurinha, que nem eu. Ok? Viram, né? Viram. Agora vamos aqui continuar. Agora de novo mais molho. Não precisa ser muito não, gente. É só mesmo pra ter molho. E a segunda vez, de novo, a berinjela. Não, pegar na mão não fica quente. Aí, vamos forrar novamente. E assim é o processo. Depois vem, ó, presunto. Peraí que essas duas já estão boas. Foi direto. Aqui. Eu vou botar outras ali pra já ir fritando. Ai, não. Outro acidente, gente. Outro acidente. Aí, isso aqui. Ainda bem que você vai cozinhar, né? Porque não ia ser preocupante. Ó, e vamos lá. Vocês estão vendo? Olha lá. Acabei de pôr. Então, gente, agora eu continuo aqui no processo. Agora eu venho com presunto. Como eu falei, vocês... Ah, tem uma ideia pra vocês aumentar isso. Se vocês quiserem aumentar um pouco essa lasanha, vocês podem pôr aquele creme bechamel que eu fiz no estrogonofe de frango. Aquele creme mesmo. Vocês intercalam com ele. Fica bem econômica. É que eu gosto assim porque eu não gosto muito de creme bechamel. Oh!
creme bechamel. Então eu vou nesse processo aqui. Agora eu vou continuar aqui, gente, vai estar fritando, vai demorar um bocadinho. Quando tiver prontinho já todas as camadas, eu volto pra mostrar pra vocês como ficou e o que eu vou fazer pra poder ter feito uma panela. Tá bom? Até já. Aguarde aí que eu já volto. Aqui nós temos a última camada da nossa lasanha de berinjela. Lasanha de berinjela, né, gente? Agora a gente vai fechar e pôr no fogo baixo. E é isso. Agora é só esperar esse queijo derreter, dar uma cozidinha rapidinho, 10 minutos depois que ferveu, já pode desligar e mande aqui, faz bem. Tá bom? Então tá fechadinha, fogo baixo e vai ficar aqui. Aqui já acabei tudo, berinjela já foi todo mundo, tá tudo na panela já. Agora vamos aguardar pra mostrar pra vocês como que tá. Aqui a nossa lasanha de berinjela, agora eu vou cortar pra vocês verem como tá. Será que eu provo pra vocês verem ou não? E aí, vocês querem que eu prove? Agora, vamos lá. Ai, que ruim, gente. Ai, que feio que tá. Olha isso. Espera aí que eu vou pegar um garfo. Eu tô suando, mas ainda dá pra comer, tá, gente? Tá quente aqui. Isso aqui também tá quente. Vamos lá, provar, ver se é bom ou não. Mas quem faz, falar que é bom é fácil, né, gente? Quente? Ui! Mas bom! Olha aqui, gente. Olha, olha esse sino estica. Olha isso. Ó. E aí? Vão fazer ou não vão? Não dá nem pra falar, depois a gente volta a conversar, tá, gente? E ó, vou ficar comendo. Bye, bye.